Seja bem-vindo à casa de Ogum. Meu nome é Zimar Ferreira, nasci com muito orgulho. Quando eu era menina, eu recebi meu orixá. Eu tinha meus 7 anos de idade. Aos 14 comecei a trabalhar definitivamente e não consegui mais parar. A macumba boa, meu pai, e eu de madrugada. A macumba boa, meu pai, e eu de madrugada. O terreiro da Mãe Zilmar, um terreiro designado de Ogum Mejê, é um terreiro que eu digo com tranquilidade que é um terreiro onde você vai encontrar a Umbanda do Ceará. Quando eu chego no pé do meu altar, a primeira coisa que eu faço é rezar uma Ave Maria e um Padre Nosso. Ave Maria, cheia de graça, Senhora convosco, bendita suas vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Falar sobre Mãe Zimar como mãe de santo, Mãe Zimar como mãe carnal, as duas coisas se confundem na minha memória, porque essa trajetória já vem com a herança do meu bisavô, Pai Gastão. Quando você ajuda uma pessoa, você tem uma forma de gratidão assim tão grande que isso lhe preenche e lhe fortalece cada vez mais. E aí vai aumentando a espiritualidade da minha avó, a energia dela vai aumentando com essa gratidão das pessoas. Essa presta atenção dos meus guardas todos se da casa os presentes dos aldeias. Meu pai, Celestial, nessa hora eles estão em busca de felicidade e prosperidade. Que afastar seja do mal do espírito, a mal versão, os pontilhados, os mal feitos, a força de inimigos. Que ansã e orgulho, meu pai, pelas horas que são. Porque o candomblé é muito diferente da Umbanda. Onde existe santo, não tem caboclo. Mas eu diria também que a função das duas é diferente. Eu acho que a função da Umbanda é a cura. Ela tem uma forte tradição católica, ela tem uma forte tradição espírita. Enfim, então ela é uma mistura de religiões. Esse baralho eu jogo há 40 anos com ele. Quem responde na minha mesa é o meu Exu. Eu vou lá, acendo a vela dele, canto para ele, boto de fumador e venho para acabar a mesa. Eu sinto assim como se fosse um bloqueio dentro do ouvido. Aí ele me conta. Eu vou botando e ele vai me dizendo e eu vou dizendo. Eu vou só transmitindo. Ora, iê, iê, mamãe Oxum. Ora, iê, iê, ora, iê, iê, mamãe Oxum. Ora, iê, iê, mamãe Oxum. Ora, iê, iê, Oxumaré. Ora, iê, iê, Oxum. Ali eu cultuo meu Zé Pilinta, meu Cosmo Damião. Eu sou devota das almas, e desse texto eu rezo toda noite. E rezo com amor. Oh,
posso te dizer a minha passagem quando eu passo, porque depois eu não entendo. Porque ali uma outra energia entra dentro de mim que não é o meu, que não é o meu espírito. É o espírito dos orixás. Então, dali pra frente, eu não entendo, eu não vejo nada. A minha passagem. Força Suprema, deixa. Nós caminhamos cada um. Assim seja. A minha passagem. Eu considero a minha mãe uma boa mãe de santo. Se ela não fosse uma boa mãe de santo, tantas pessoas não a procurariam. O terreiro dela, que é uma frase que a caracteriza, que na casa dela, do portão para dentro, todos são filhos, é fato, sempre foi assim, desde antes dela ter esse terreiro. As pessoas chegavam com problema, e ela recebia, botava na mesa, sentava, quando não jogava o baralho, conversava, resolvia. A adolescência foi meio cruel, porque a casa às 6h30 da manhã estava cheia de pessoas, e às 11 horas da noite estava cheio de pessoas. As pessoas batem na minha porta com problemas financeiros. E eu consigo ajudar a levantar, para mim é uma vitória. Quando alguém chega com problemas amorosos e eu consigo contornar a situação, eu não, os meus orixás, com a minha ajuda, eu fico muito feliz. Quando alguém chega na minha casa, doente, que o meu espírito velho consegue curar, para mim é muito melhor. Isso! Filho de Zé! Para nascer cada vez mais o amor nos caminhos. Amo a minha religião, eu faço com amor, eu faço porque eu gosto, eu faço porque venho, eu faço tudo isso com muito amor. Quando eu piso aqui dentro, isso aqui é a minha casa, é a minha vida.